Você está assistindo o programa de entrevista. Posso perguntar, então, Net. Boa noite, amigo telespectador do nosso programa de entrevista. Posso perguntar? Começando mais um programa mais animado de Cariacica. Hoje, dia 15 de janeiro de 2024, o ano passou rápido, mas nós estamos aqui de volta mais uma vez para animar a sua noite de Cariacica. E hoje está comigo ele, que é morador da Serra, ele é professor, vereador municipal lá da Serra, recebeu o convite especial. Não deixou de vir, está aqui meu amigo, professor e vereador Arthur Costa. Boa noite. Boa noite, Netinho. Boa noite quem nos acompanha aqui no Posso Perguntar. Quero agradecer, tá? Grande satisfação estar aqui com vocês e falar um pouquinho sobre o nosso trabalho na Cidade da Serra. É isso aí, o vereador Arthur Costa, eu sigo ele lá no Instagram. Tem bastante polêmica lá nos vídeos, eu vejo muita coisa lá. Vejo coisas legais. Daqui a pouco eu não vou entender. Você que está assistindo essa live, que vai assistir depois dessa live, clica aí no joinha, se inscreva na nossa página. Aqui no Facebook é Programa de Entrevista Posso Perguntar. No YouTube, Podcast Posso Perguntar. E no Instagram é @ Posso Perguntar _OFC, que é oficial, beleza? Mais uma vez, estamos aqui. E entrou mais um patrocinador no nosso programa aí, que é a Pizzaria e Restaurante Mônica, aqui do Bairro Novo Brasil, Avenida Mochuara. Um abraço para vocês, que Deus te abençoe, tamo junto. Quer ser patrocinador do programa? 27999821528. Netinho, teu amigo, tá aqui para te ajudar. Já deu boa noite, está aqui comigo ele. Tem alguém acompanhando você aí? Fala o nome do seu acompanhante de hoje. Tô aqui com o nosso chefe de gabinete, doutor Caio. Doutor Caio, gente boa, né? É um advogado. Come bem. É importante ter um advogado junto com a gente, né? Já comemos um bolinho ali, tomamos um café, uma Coca-Cola gelada, recepção. Principalmente você, tem que ter advogado, que eu vejo lá no Instagram, tem que ter um advogado. Mas o Arthur é assim mesmo. Se você for muito calmo, você é criticado. Se você for mais ou menos, você tem que ser estabanado, para o pessoal entender. Tem que ir para cima. Em tudo, toda área, tem que ir para cima. Não só na área parlamentar, mas também na área trabalhista. E nós vamos conversar um pouquinho sobre isso aí. Mas antes, eu quero que você apresente aí para o povo aí. A câmera é tua. Quem é professor Arthur Costa e vereador da Serra? Meus amigos, eu sou vereador professor Arthur Costa, vereador da maior cidade do estado do Espírito Santo. Sou casado, pai de um filho, Enzo, 9 meses, morador do bairro de Barcelona. Trabalhei 15 anos como professor em escola com crianças de 2 a 17 anos de idade e estou muito feliz por poder representar a minha cidade e os moradores que nela moram. É isso aí, professor Arthur Costa, vereador municipal da Serra. Eu sigo o seu trabalho, Arthur, e eu quero dizer aqui na sua frente que eu gosto do seu trabalho, eu gosto de vereador, sim, vereador que vai para cima. Eu não gosto muito do vereador que fica nerd e escondido, não. Não estou dizendo que tem alguém assim, mas ainda é bom porque você não vê o trabalho. E quando você posta o que você faz frente à Câmara Municipal da Serra ou da onde que você é parlamentar, o povo vai saber conhecer o seu trabalho. Você não pode se esconder muito, não. Por isso que eu gosto do trabalho seu, não só o seu, de outros vereadores da Serra, daqui de Cariacica também, e do meu amigo, o deputado Pablo Mulibreca. Depois eu vou falar um pouquinho dele também. Mas antes, vamos saudar aí minha amiga Jéssica Teixeira, sempre participando. Jéssica, e aquele coquetel sem álcool, hein? Fala pra mim. Ó, manda um pra gente aqui pra gente fazer propaganda pra você aqui. Nós vamos tomar aqui o coquetel, né? Sem álcool. E fazer a propaganda. Jéssica Teixeira, aqui de Vale dos Reis, muito obrigado. Minha amiga Marcela Alvarenga, ela que é líder comunitária aqui de Novo Brasil. Marcela Alvarenga entrou aí depois de mim, né? Eu saí, ela entrou. Parabéns pra você pelo seu trabalho. É irmã da igreja também. Dando boa noite. Agora você consegue assistir, né, Marcela? Agora nós não temos mais culto na segunda. Lá nessa igreja tinha. Hoje não tem mais. Então, Marcela, senta o dedo. Divulga pra gente aí. Nós vamos bater um papo legal. Nós vamos ver algumas polêmicas também aí no município da Serra. Daqui a pouquinho nós vamos entender como é que funciona. Porque o intuito não é só trazer o vereador apresentar, não, mas saber o que está acontecendo, não só com ele, mas também com a Câmara Municipal da Serra e também com a Prefeitura Municipal da Serra, que nós não escondemos nada. Meu amigo Galdino Pereira,
Galdino do Povo, teve aqui, tá nos assistindo, é um prazer, meu querido. Toda segunda-feira ele nos assiste, né, o Galdino, é funcionário da prefeitura e também, eu creio que é um pré-candidato aí, futuramente. É Ana Paula Moreira, boa noite, Ana Paula. Galdino também, boa noite, pra cima esse Galdino, compartilha nos teus grupos aí. Marcela falou, aprender como ele, com ele a ser vereador. É isso aí, vamos aprender agora. É por isso que eu falo, tem gente que gosta desse trabalho que você faz. Na verdade, tem gente não, eu creio que toda a maioria que entende o que é política gosta do vereador que vai pra cima. E nós vamos entender agora. Já se apresentou, já falou aí quem é o Arthur. E a primeira pergunta que eu vou falar, Arthur, é sobre alguns vídeos que eu vejo, não estou falando eu porque nem todos assistem, mas eu assisto lá no Instagram, eu vejo você postando no Instagram alguns vídeos. Eu não vou botar contra o prefeito de Careci, que isso aí eu estarei emitindo, mas conta alguns trabalhos que não estão sendo feitos ou alguns trabalhos que estão sendo feitos incorretos. Eu vejo alguns vídeos seu lá. Você acha que não só o município da Serra, não vou falar da Serra, esquece os outros. Você acha que o município da Serra tem esses defeitinhos? Alguns trabalhos que a prefeitura faz, que a gestão faz, gestão do que a prefeitura faz, que talvez não saia aquele trabalho legal, que não que você quer, mas que o morador precisa e merece. A Câmara é toda sua. Sabe, Netinho, falar sobre o mandato inicialmente, o vereador ele tem que saber para que ele veio. Tem que saber para que ele chegou, o que ele quer entregar. Ganhando ou não ganhando reeleição, o que ele quer fazer para a sociedade, o que ele entregar, o que ele quer deixar de legado, o que ele quer para a vida dele. Quando você fala de serviço da cidade, com certeza tem serviço que é ineficiente. Verdade. A Secretaria de Serviços hoje é uma secretaria que tem um orçamento de 200 milhões. É aquela secretaria que faz uma capina, é aquela secretaria que faz uma poda, que faz um tapa-buraco, aquele serviço cotidiano. Não pode ter política nessa secretaria. Verdade. Essa secretaria ela tem que ser feita para a cidade. Para todos, né? Então, às vezes, eu vejo, e que muitas vezes a gente faz crítica, é para ajudar. Vamos montar um planejamento homogêneo para a cidade. Não dá para fazer política e deixar metade da cidade bem cuidada e outra metade não. Então, muitas nossas críticas, não é no intuito só de criticar, não, porque eu sou um cara que, quando tenho a possibilidade, eu elogio. Verdade. Não tem problema nenhum. Na verdade, a função do vereador, às vezes a gente fala em crítica, mas não é a crítica. Não. A sua não é a crítica, a sua é uma fiscalização. Fiscalização. Na verdade? Exatamente. O serviço está sendo eficiente. Vou te dar um exemplo. No bairro onde eu moro, o bairro tem aproximadamente 20 mil habitantes, 12 mil eleitores. É o quinto ou sexto maior colégio eleitoral da cidade da Serra. Em qual bairro ali? Barcelona. Conheço Barcelona. Quando a gente foi fazer a solicitação de tapa-buraco, que tinha muito buraco, sabe o que eu fiz? Ah. Eu contabilizei todos os buracos do bairro e mandei um mapa para a secretaria. Secretaria, você vem aqui que eu te ajudo. O seu serviço vai durar um terço do tempo que você gastou em outro bairro, porque eu sei onde está. Eu fiz um mapa. Você mapeou tudo. Mandei pro secretário. Mandei tudo para ele, mapeado. Pode fazer a rota aqui comigo, se você me der 5 de tapa-buraco, é o zero. Ele mandou 2. Então ficou o buraco faltando. Então, a nossa crítica é propositiva. É para a cidade crescer. Porque se ele faz o serviço em meio-dia, sobra meio-dia para ele ir para outro bairro. É verdade. Então, é sempre uma crítica pensando na coisa crescer. Aí, de vez em quando, a gente tem que subir o tom, né? Porque aí o bairro tá com mato lá em cima, morador tá no ouvido em cima da gente. E é 24 horas assim, né Arthur? Não, eu fui assessor de vereador, sei como é que funciona. É 24 horas o povo em cima e eu não vou tirar a sua razão. Não tô puxando o saco do vereador, mas tô por experiência que eu tive em 4 anos. Quem sabe posso voltar, um vereador me oferecer aí, né? Eu posso voltar. Gosto do trabalho. Eu gosto do trabalho de rua. Eu não gosto do trabalho de gabinete. Trabalho de gabinete tem que ser para aquele que entende. Nosso advogado, que é o nosso doutor, que ele entende, ele sabe do problema, ele sabe onde que ele vai resolver, ele sabe o caminho que você vai entrar, então, e eu gosto de trabalho de rua, eu sou igual você, eu gosto de ir pra rua. Tem um trabalho interessante, Netinho, é legal falar com a audiência, a gente é o único vereador da cidade que tem um gabinete fora da Câmara. Fora da Câmara? No segundo mês de mandato, do próprio bolso, eu pago até hoje um gabinete na rua principal do meu bairro. Então, os meus assessores externos, eles saem de casa de manhã, vão até o gabinete 8 horas da manhã, a gente faz um café, toma um café, dali eles saem para a demanda e voltam. Então, assim, não tem essa de assessor ficar para lá e para cá, não. Vem para o gabinete de rua, o único, é custo próprio, mas a demanda chega com força. Entendi. Demanda para todo lado. De lá eu tenho assessor que vai resolver em Serra Dourada, Serra Sede, Colina de Laranjeira, gente que fica dentro ali do bairro de Barcelona, e isso é para melhorar a eficiência do trabalho, porque às vezes você fala assim, assessor trabalha muito, assessor. Se quiser trabalhar, trabalha muito, que demanda tem. Muito bom. Essa ideia aí os outros vereadores podiam pegar, né? O vereador queria assim, que gostei.
gabinete na rua. Na verdade, Arthur, eu tive como vereador, como assessor do vereador, e eu falo, trabalho é árduo na rua. Não tem sol quente, não tem chuva, é atendendo um funcionário da prefeitura. Alguns moradores criticam, você fica tirando fotinha. Se não tirar, não tem como você comprovar. Você tem que tirar foto, mostrar, não só para o morador daquela rua, mas moradores de outras comunidades, de outros bairros que você está trabalhando. Eu gosto desse trabalho e é uma eficiência total esse trabalho, é tirar foto do trabalho antes e depois está resolvendo e quando for resolvido. O povo entender, porque senão eles vão falar, não vejo nada seu, então tá aqui, ó. Mesmo que um ou dois, três critica, mas é essencial, né, Arthur? Quer um exemplo? Esses dias eu fui na unidade de saúde do bairro que eu moro, Barcelona. Tinha quebrado a geladeira das vacinas. Tava perdendo vacina, tava sem vacinador. Aí consertou a geladeira. Quando consertou a geladeira, a vacinadora tirou férias. Ia passar um mês sem vacinador na unidade de saúde. Eu fiz esse vídeo e falei, ó, gente, vou buscar a solução. No outro dia, a gerente me liga. A prefeitura, a partir do seu vídeo, já ligou para cá e vai mandar o vacinador a partir de segunda. Resolvemos o problema. Através do seu vídeo, resolveu. Resolveu o problema. Bastante. Uma demanda. É uma importante. Demanda. Isso aí, muito bem. Vou ver a gente tá entrando. A gente tá dando um chiadinho no meu microfone, que eu mexi aqui, não sei o que aconteceu. Vamos lá. Galdino Bonito, vamos para cima, vamos aprender. Galdino, eu creio que toda a maioria, para ser um vereador da Serra, tem que ter uma grande responsabilidade. Pior que é verdade. Serra, eu trabalho também. Eu trabalho com homem, mas também trabalho de mototáxi. Eu rodo na Serra, rapaz, Serra é grande. E pensa no lugar bom de ganhar dinheiro em mototáxi, é na Serra, porque é grande. Qualquer bairrozinho que você vai, o preço é mais alto. Então, você quer moto, você quer Uber aí, ó, pra Serra, a Serra ganha dinheiro, né? Polo Industrial, trabalhei na Serra 5 anos, na antiga Adubos Trevo, que tinha lá C21, se você conheceu. Com certeza. Hoje não tem mais Adubos Trevo lá. Trabalhei lá, acho que 5 anos. Na Adubo Trevo, eu era... trabalhava na máquina, na maquinista. Vamos lá. Marcela Varém falou, Netinho, nossa praça está saindo do papel. Logo vamos inaugurar com aquele culto de gratidão. Isso aí. Bem lembrado, Marcelo, de comunitário aqui do Novo Brasil. Já começou a praça pela Prefeitura Municipal do Cariacica. Tivemos na reunião com o prefeito ali em Vista Dourada, Novo Horizonte. Ele falou, Marcela, a praça que você pediu vai sair, a praça que foi pedida vai sair. Essa praça aí, Marcela teve lá com o prefeito, não só ela, mas outras lideranças também. Quando eu era líder comunitário, já tinha feito esse pedido, né, esse projeto, mas dá honra, quem tem honra, ela entrou, prosseguiu com o projeto e essa praça está vindo aí. Parabéns, Marcela, que Deus te abençoe. Meu amigo Wesley Goulart, não estou conseguindo acessar. Como você não está conseguindo, você está falando aí, meu amigo. Vamos lá, agora consegui. Estava tentando, tem tempo. É isso aí, Wesley. Vou marcar contigo para estar aqui. O Wesley, ele teve um acidente há uns meses, um ano atrás, não sei. Teve um acidente de moto, bateu em outra moto. Ele ficou praticamente morto no hospital. Teve uma campanha de doação de sangue. Nós compartilhamos, foi feita essa campanha. Graças a Deus ele está aí. Está na cadeira de rodas, mas está aí. Graças a Deus, homem de superação. Está vindo a presidente do Futebol Clube, que Brasileiro em Futebol Clube. De novo, vai vir como... dessa eleição aí para esse clube. Vai estar aqui no nosso programa contando essa operação. Ainda vou marcar com ele ainda. Um abraço para você, meu amigo Wesley. Ó, fica tranquilo que eu vou trazer você aqui. Não tem que pegar você no colo, colocar aqui, mas nós vamos trazer você aqui para contar esse acidente aí, essa operação que teve. Que Deus te abençoe mais e mais. Walter Cruz, manda um abraço para a comunidade Barcelona Serra. Manda um abraço aí, você que é da Serra, né? Um abraço para... É isso aí. Manda um abraço a todos os moradores de Barcelona na Serra, o bairro onde eu moro, que eu trabalho desde 2004. Que bairro bonito, cresceu, lindo, hein? Cê lindo, tá lindo, lindo. E conseguimos muitas coisas lá, tá? Eu vejo, eu passo lá, com cresceu. Muita cobrança, com muita luta, a gente conseguiu muita coisa. A gente reformou duas praças no mandato, conseguiu fazer drenagem de várias ruas. Isso sendo um vereador independente, não falo nem oposição, vereador independente. Porque eu falo que o povo quer. Se o prefeito fizer, a população fica feliz. É isso aí, isso aí. Se ele não fizer, a população fica triste. Então eu cobro o que a população quer. E muitas vezes a gente consegue resolver. Mesmo que o prefeito não faz, mas você tem que correr atrás. Correr atrás. Eu gostei dessa palavra, tu. A gente corre atrás do que o povo quer. Não é o que o prefeito quer. É claro que não vai conseguir fazer todo, né? Mas é isso aí. Mas eu acho difícil, né, Tim? Um vereador que tenha feito mais coisas na comunidade quanto eu, ainda sendo independente. Que se eu for enumerar tudo que eu fiz no bairro onde eu moro, tudo que eu consegui,
com crítica, com briga, com diálogo também, dificilmente na cidade dá certo, tem alguém que fez tudo que a gente fez. A gente reformou no bairro, tem 3 praças, 2 a gente reformou. Todo o calçadão central do bairro a gente reformou. Pedimos urgência na iluminação de LED, colocou. Mais de 100 becos do bairro colocamos iluminação e poste. Drenagem de 3 ruas. Então, assim, é muita coisa que a gente conseguiu conquistar. O cara fala assim, ah, mas o cara é independente, faz crítica, mas eu só faço crítica visando a solução do problema. É isso aí. Quando o prefeito resolve, é mérito para ele também, é só para mim, não. É isso aí, é isso aí. Então, ele é gestor, isso. ele vai ter a sua moral na comunidade. Vamos botar assim, sua moral, falando popular, que ele fez. Talvez ele vai entrar lá com a cabeça erguida se ele fizer. Infelizmente, gente, o vereador tem razão, é assim mesmo. Se ele não brigar, se ele não correr atrás, não vai. Eu falo que eu tive lá, não correr atrás, não brigar, não vem. Não é porque não vem, porque o prefeito não faz. Eu estou falando do prefeito Cariacica. Porque Cariacica é grande. Cariacica não tinha as obras que tem hoje. Cariacica não tinha o trabalho que tem hoje. Então, corre atrás. Eu tenho toda a razão. Ao vereador Arthur Lira. Já falei Arthur Lira. Arthur Costa. Vamos lá. Meu amigo Ivanildo Lodi, da Única Centro Educacional, que você está passando aqui, daqui a pouco vai passar. É um dos nossos patrocinadores, é a Única Centro Educacional, trabalha com todo tipo de curso para você que é motorista profissional. MOP, renovação de carteira, levou multa, tem que renovar, você tem que fazer a reciclagem com ele, renovação de todos os cursos, curso de carga indivisível, carga perigosa, carregar gente, cabrito, mula, tudo que você quiser, burro, cachorro, ele faz lá toda a renovação. Meu amigo Ivanildo falou assim, boa noite, Netinho, e o nosso entrevistado vereador Arthur Costa. Wesley falou assim, vamos sim, isso tudo é para a honra e glória do Senhor, é isso aí. Netinho, eu acho que o vereador deveria ter um carro com gabinete, um carro com gabinete móvel, os vereadores, no bairro, no mínimo de 15 dias. Ela disse o seguinte, que é bom se o vereador tivesse um carro móvel, né, que é o gabinete móvel, para estar em 15 em outros bairros, em vários bairros. O que você acha dessa ideia aí? É uma ideia, né, tio, que é muito utilizada por alguns vereadores. Porque, cara, é real, né? Mas tem gente que faz o quê? Ele pega o carro dele, para, bota uma mesa na praça e fala, ó, gente, tô aqui, tô no gabinete na praça. Aí no outro dia tá na outra comunidade, no outro dia eu não acho ruim, não. A nossa ideia é, para além de atender as outras comunidades fora lá de Serra Sede, é você ter uma base na rua, até para nossa assessoria. Porque o pessoal fala assim, assessor fica na rua todo. Não, meu assessor não, meu assessor chega para trabalhar, ele tem uma base na cidade para ir, mas a gente vai em outros bairros também. Faz visita, para na rua, certo? É importante. Acho que quanto mais a gente conseguir para outros bairros... Uma ideia filé, né? É muito quem boa. Sabe, né? Quem sabe. Meu Ezequiel Assis Souza, boa noite, vereador, a comunidade de Jacaraí, pensa no lugar bonito, Jacaraí é top, cara, eu já pesquei lá, na bem mais pra frente de Jacaraí, pensa no lugar top, e grande, Jacaraí é grande. Cadê, vereador, a comunidade de Jacaraí te agradece pela emenda que você mandou para a nossa unidade de saúde, olha que importante, principalmente saúde. Que é precária. Teve essa emenda mesmo, na verdade. Explica um pouquinho pra gente aí. O que acontece? Jacaraí, por ser o maior colégio eleitoral, eles falam que não tem um vereador da comunidade. Atuante, mas não, lá, atuante. Né? Mas nós temos um grupo lá, eu tenho assessoria lá. Só pra policlínica lá, eu mandei quase 200 mil reais. Rapaz. Pra uma outra escola, mais 50 mil reais. Nós temos assessor lá dentro pra trabalhar. Só que é um lugar, Jacaraí é uma cidade. Aham, a gente faz grande, o que pode, a gente luta, a gente repassa as demandas. Essa assessora que mora lá tem um grupo de mulheres muito bonito, que faz um trabalho bacana. E, assim, com certeza fiz a diferença em Jacaraípe e não vou deixar Jacaraípe isolada nunca. O que depender de mim será sempre... Foi o que mais mandei emenda para Jacaraípe. Quando eu não estou trabalhando com obra, eu gosto de pegar a mototáxi para Jacaraípe, porque pensa numa corrida de cara. Ó, você sai daqui de Cariacica para Jacaraípe, eu vou brincando e eu fico uma hora esperando para voltar, mas são todas corridas, cara. Eu me amarro Jacaraípe, litoral muito lindo e Jacaraípe é grande. Aquela avenida dela ali, rapaz, é muito grande. Serra é grande, Serra é maravilhoso, além do polo industrial maior do estado do Espírito Santo, que eu creio é Serra, pode ser que tenha outro, mas Serra é maravilhoso. Quem não gosta de Serra, passa a gostar. Serra já teve o seu filho feio. Serra já teve o nome feio. Há muitos anos atrás, aí, que eu tinha uns 12 a 15 anos, falava em Serra, falava em criminalidade, falava em medo, ninguém gostava de ir para Serra por causa do crime. Hoje, Serra, crime tem em todo lugar, mas hoje Serra está totalmente melhor.
Eu acredito muito, Netinho, que Serra é a cidade da prosperidade. É. A nossa cidade hoje vai trabalhar para 2024 com um orçamento de 2,5 bilhões. Bilhão. Olha o orçamento da cidade. Real. Nós estamos caminhando passos largos para chegar a 1 milhão de habitantes. Hoje a gente está chegando aos 600. Só que a Serra saiu agora o contorno do Mestre Álvaro, que com certeza vai sair dos dois lados. Eu vi seu vídeo lá. Hein? É, você viu o vídeo do skate? Vai sair também o contorno de Jacaraípe, com certeza vai sair bairro dos dois lados. Tem Aldifas Barcelos, que tem uma via que não tem moradia ainda de um lado e do outro. Está nascendo bairros ali. A Serra, nos próximos 5, 6 anos, a gente pode vislumbrar a beirar esse 1 milhão de habitantes. A cidade do futuro, a cidade do presente, a cidade, com certeza, da prosperidade. É, Serra cresceu muito. Parabéns aí para os moradores da Serra, tá? Que Deus abençoa, não só o vereador, mas a Câmara de Vereadores aí. Serra cresceu muito mesmo. Eu falo que eu rodo lá na Serra, eu me amarro rodar na Serra. É longe, mas eu gosto na Serra. Vamos lá? Mais gente aqui, o Wesley falou assim, se eu não me engano, eu tenho um amigo que trabalha com o vereador Arthur Costa. O nome dele, do brabo, é João Paulo Samora. Conhece? Esse é o cara. É. Sabe aqueles vídeos tudo? Aqueles vídeos é o homem que faz. O Wesley é gente boa. O Wesley trabalhava na prefeitura, acho que o Wesley é motorista, quer saber. Não na prefeitura, mas uma empresa terceirizada. Ele me acompanhava muito aí, né, Wesley? A gente, quando era assessor do vereador Jorgeão, a gente fazia trabalho aí, ele estava lá com a caçamba, recolhendo lixo, recolhendo aquilo. E todos os funcionários da prefeitura que trabalhavam nessa área, que a gente acompanhava o serviço, tinha um respeito muito grande pela minha pessoa. É, eles entendiam que eu não era o vereador, eu era assessor, que eu não era o prefeito, mas quando o pedido estava na nossa mão, eles vinham, faziam ali, muito bom, parabéns Wesley e todos os funcionários aí. Arthur, agora eu quero fazer uma pergunta. Marcelo, ó, você não tá mandando mais brinde, manda mais brinde aí pra galera aí, pra gente sortear aqui semana que vem, beleza? É, Arthur, como é que é hoje a sua amizade ou o seu vínculo com a Prefeitura Municipal de Cariacica, hoje o prefeito de Cariacica, não, perdão, Prefeitura Municipal da Serra e o prefeito da Serra, a Câmara é sua. Eu vou responder a primeira pergunta que você fez sem querer. A minha relação com o prefeito de Cariacica é a melhor possível. Tenho uma admiração muito grande pelo prefeito Eucleiro Sampaio. E, por ser sinal, eu já conversei mais com o Eucleiro no gabinete dele que com o Vidigal no gabinete de Vidigal. Só pra você ter noção, não mandar. E o deputado Messias Donato também é um amigo grande que já fizemos muito política juntos. Na Serra, a nossa relação hoje é uma relação um pouco desgastada. Mas é desgastada pelo trabalho, pelo dia a dia, por visão diferente. Não é questão pessoal, não tem nada disso. É questão de visão de administração mesmo, sabe? Eu e o prefeito, a gente pensa diferente em muitas questões, mas eu vou estar trabalhando no foco do meu trabalho, que é fiscalizar, buscando o melhor para a sociedade. O prefeito muitas vezes fica chateado, recebemos alguns pedidos aí de processo, algumas coisas por parte dele por conta de fiscalização. Mas a gente tem que continuar, né? E aí tem o propósito do mandato, o vereador tem que saber o que ele quer apresentar e o que ele quer deixar para a sociedade. Qual o projeto que ele focou, qual o projeto que quer deixar? Tem vereador que sai, mas deixa o projeto aberto, em aberto para a Câmara aprovar ou já aprovado para a Prefeitura executar, né? Sim. Eu já vi casos acontecer. É, eu creio que vai acontecer com você também, alguns projetos que vai ficar. Porque não consegue fazer tudo, né, Renato? Não consegue. Tem um projeto importante na Cidade da Serra, do esporte. O projeto Bolsa Atleta não tinha na Cidade da Serra. Não tinha. Não tinha. Lá tinha uma lei chamada Roberto Siqueira, que é uma lei um pouco atrasada, funcionou bem por muito tempo, mas já estava aquela coisa mais antiga, não era tão moderna como Bolsa Atleta. Então a gente veio, indicou o projeto Bolsa Atleta e hoje é o programa que se chama Serra Atleta na Serra, é um programa de nossa autoria que já está em andamento na cidade. Muito bom. Serra Atlético? Serra Atleta. Muito que bom. É aquele benefício para os atletas, para representar a cidade. Não tinha na cidade, a única cidade da Grande Vitória que não tinha. Hoje Serra, tem, Serra, já hoje funciona, tem. O prefeito teve que colocar, não teve jeito, projeto bom. É por isso. Falo, é bom para a população. É por isso ter o vereador brigador, né? Brigador, gente, com bom sentido, né? Entre aspas. Gente, não vou para o comercial, um minutinho, daqui a pouquinho a gente volta, beleza?
Olá pessoal, nós estamos aqui na Ortoclínica Saúde, uma clínica em Cariacica, especializada em atendimento médico e reabilitação. Não é, doutor Fernando? Isso mesmo, nós estamos aqui próximo ao Meridional e à Prefeitura de Cariacica. Nossa especialidade é você! Tá precisando de máquina e caçamba? Fernando da Retroescavadeira tem trabalho. Com plator, aterros, limpeza de terreno, demolição, venda de caçamba de terra, terraplanagem em geral e muito mais. Ligue 27 99716 0180, 27 99716 0180. Fernando da Retroescavadeira. 5, 4, 3, 2, 1. Você está assistindo o programa de entrevista. Posso perguntar a Netinho? Estamos de volta. Estamos aqui de volta. Gente, quer ser patrocinador? Quer divulgar sua marca? Quer ter esse vídeo seu divulgando seu trabalho aqui? Só ligar no telefone 27 99982 1528. Preço promocional aqui, a gente fazemos qualquer negócio, beleza? Ajuda o programa aí a crescer. E você tá assistindo esse programa aqui, você vai vir aqui, ó. Você vai vir aqui nesse joinha e apertar no joinha, no coraçãozinho. Quanto mais você apertar o Facebook, ele vai entender que a live tá sendo importante e quando alguém pesquisar, ele vai indicar a nossa live, beleza? Ó, vai lá, clica aí joinha, ajuda a gente aí a crescer mais e mais o nosso programa. Pra poder chamar mais pessoas aqui. Segunda-feira que vem vai estar aqui no nosso programa mais um vereador. Eu não vou falar o nome porque ele vai me dar resposta amanhã, beleza? Na verdade será ou o vereador André Lopes, né, que era do PT e hoje está no PSB, ou o vereador... Meu Deus, meu amigo, gente, eu esqueci o nome. Ah, eu vou lembrar daqui a pouco, beleza? Daqui a pouco eu vou lembrar, vou esperar a resposta dele. Quem está comentando... É, Eucene Santo, parabéns, vereador, pelo excelente trabalho no mandato. Deve ser conhecido seu, conhece você. Eucene Santos. Esse ano tem mais Dali Arthur. É isso aí. Wesley tá esperado. O Brabo chegou aí na live. Quem é? JP, cadê? JP é o cara que faz todas as minhas edições. Chegou aqui ainda não pra mim, gente. Chegou não, aqui do meu também não. É, chegou ainda ele não. Ele é bom. É porque demora um pouquinho pra chegar. Ele é bom mesmo, homem é monstro. É, vamos ler, cadê? Daqui a pouco ele chega aí, Ô, Arthur, vamos começar um pouquinho aqui, depois a gente vê o JP. Já fiz a propaganda legal do povo aí. Nós vamos lá pro seu mandato, que é mais importante aqui. Certeza. Por que é mais importante? Porque eu sigo nas redes sociais todos os participantes, gente. Eu pesquiso antes. Eu olho lá o Instagram. Se não tiver Instagram, eu pergunto o vizinho, pergunto o amigo, pra gente ver como é que é o trabalho do cara. Não, eu não escolho quem vem aqui. Não escolho. Eu trago aquele que quer vir. Tem pessoas que nos prezam, a gente deixa de lado. Mas a gente pesquisa a vida da pessoa lá, o Instagram. Eu gosto muito dos vídeos do... Tem um vídeo lá que você fez... Eu assisti ele ontem e eu tava pensando em fazer a mesma coisa. O vídeo da lona da moto. Foi boa, não foi? É. Aí eu falei com a minha mulher, falei, rapaz, eu vou fazer, só que tem que arrumar uma pessoa pra filmar mais eu. Vou fazer esses vídeos aí, gostei. A lona vem e você agradecendo da emenda que você mandou pra... Ali pra foi alguma, dar... Você mandou emenda pra algum lugar, é uma emenda. Pra saúde. É, pra saúde, esse que você falou. 850 mil pra saúde. É isso aí, muito bom. É um informativo engraçado. Quem criou, quem inventou, não sei, mas foi muito legal. Você chamou a atenção do povo e no final, alegrando pelas suas emendas aí, você mandou. Muito, muito bom. Sabe o que acontece, Netinho? A internet hoje você tem que entender ela. Se você der informação seca, não atrai ninguém. A internet ela é feita para ser um lugar de interação. As pessoas querem rir, as pessoas querem informação, mas de forma espontânea. E assim que a internet entrega. Então, se a gente conseguir misturar, com certeza a informação vai muito mais adiante. Então, é isso que a gente está criando. Vídeos muito um pouco bom, mais engraçados com informação. Gostei. Que aí tem gente que não gosta de política. Tem gente que não gosta de polícia, sabe? Tem gente que não gosta de assistir. Mas através dos vídeos acaba entendendo o que você quer passar, o que você quer transmitir. Com certeza. É isso aí. Agora, vamos lá. Arthur, tem aí nas redes sociais, a gente vê na sua... Eu vi nas suas redes sociais... E eu também pesquisei lá os outros dois vereadores. Você e mais dois vereadores da Câmara Municipal da Serra
foi processada aí pela Prefeitura Municipal da Serra, pela administração. Explica direitinho por que esse processo e que processo é esse e quem foi que processou vocês, a Câmara é toda sua. A gente fez uma fiscalização junto com o deputado Pablo Muribeca no Cine da Serra. É um lugar que as pessoas reclamam muito, que chegam cedo, que não conseguem os empregos. Então a gente foi lá fazer uma fiscalização, como manda o nosso documento interno, o nosso regimento interno prevê lá que a gente pode entrar, né? A gente tratou todo mundo muito bem, fomos lá fazer uma fiscalização, porque o Cine, ele não recebe currículo. O Cine é um sistema nacional que a empresa encaminha a vaga pelo sistema e do sistema é encaminhada a vaga para a pessoa. Você não manda o currículo para alguém. E a gente recebeu mensagens de, supostamente, pessoas de dentro do Cine encaminhando currículos pelo telefone, o que é uma irregularidade. Fomos lá conferir. Quando a gente conferiu essa informação, gerou... Tinha um cara brabo lá, hein? Tinha um cara brabo. Gerou um sentimento na cidade, porque muita gente já passou por isso, por dificuldade de conseguir um emprego no Cine. E quando o trem bate na dor da pessoa, a pessoa fala, pô, esse cara lutou por mim. E nós lá fizemos essa fiscalização, foi uma fiscalização que mostrou algo que estava acontecendo de muito errado na cidade. O prefeito não gostou, pediu para abrir uma comissão dentro da Câmara para avaliar essa ação, e o objetivo do prefeito é que a gente seja cassado. Vai ter uma votação daqui nos próximos 2 ou 3 meses para tentar cassar o nosso mandato dentro da Câmara. Mas a gente entende que a justiça, a gente confia na justiça, a gente confia nos vereadores, na coerência, de saber que a gente está fazendo o trabalho da melhor forma possível. Não teve exagero, a gente só fez o que é o nosso papel, fiscalizar. A pergunta que não quer calar, eu vou perguntar. Agora eu vou chamar a atenção, porque quantos vereadores hoje tem na base aliado do prefeito? Prefeito hoje lá está com 16 vereadores da base. São quantos vereadores lá na Serra? 16 vereadores, meu universitário. 15 a 16 vereadores, lá são 23. Então vou mandar um recado para os vereadores, posso? Vou mandar. Vereador da Serra, alguém printa aí, alguém bota aí, quem tem Xiaomi para cima, bota a tela aí para poder gravar. São 16 vereadores aliados da Prefeitura Municipal da atual gestão. Vou falar porque eu já vi acontecer isso aqui em outros mandatos, em outros prefeitos, já vi acontecer. Eu sigo o Muribeca, não é porque... Muribeca não, o Arthur, não é porque está aqui não, mas eu vejo o trabalho lá sério, para o prefeito e para os vereadores. Se vocês caçar o Arthur, vocês vão entrar briga com a comunidade, vai entrar briga com o eleitor. É melhor vocês ficarem de bem com o eleitor, que vocês vão precisar do eleitor depois, porque o Arthur, ele faz um bom trabalho. Eu tô falando é porque tá sofrendo, não. Eu assisto no Instagram, sigo lá, eu vejo muita gente comentando e agradecendo pelo seu trabalho. Então pensa direitinho na hora de caçar. Eu sei que o prefeito deve não ter gostado, Arthur, com certeza, ele tá o nome dele lá, não ter gostado, mas é o papel do vereador, o quê? Ler de lá, criar lei e fiscalizar. Então se ele tá fazendo o papel de fiscalizar, tem que fazer isso aí mesmo. E isso acontece sim. Não vou entrar em detalhes, mas acontece no Cine sim. Pessoas que, através de politicagem, conseguem emprego na frente, primeiro, antes de ser divulgado, antes da vaga ser divulgada, essa pessoa consegue um emprego. Não vou falar da pessoa que consegue um emprego, porque está precisando, mas e os outros que estão na fila? Porque o Cine se funciona o seguinte, você vai lá, você faz uma inscrição, coloca lá o seu currículo, sua inscrição e espera. E os outros que estão na fila? Então, pense direitinho, os vereadores do Municipal da Serra. Ou falar o prefeito, que ele está com raiva mesmo, ele vai pedir sua cassação, que é assim que funciona. O prefeito, quando ele é vingativo, seja em qualquer estado do Espírito Santo, em qualquer cidade do estado do Espírito Santo, se o prefeito for vingativo, ele vai de tudo para te caçar. Não só você, qualquer vereador. Então, para os vereadores, pensa direitinho do que vocês vão fazer, porque vocês podem entrar em contato com as comunidades, com quem gosta de você, e vocês vão correr atrás de volta. Então, pensa direitinho. Talvez o vereador pode ter falado alguma coisa a mais, mas ele faz um bom trabalho, pensa direitinho, que está falando aqui é um amigo que esteve lá dentro e sabe como é que funciona. Então, cuidado com o que vocês vão fazer, que pode gerar até polêmica, tá? Pode gerar polêmica na Câmara Municipal, por caçar vereador que está trabalhando, fazendo trabalho. Então, cuidado com o que vocês vão fazer, beleza? Vamos lá, vamos seguir aqui? Arthur, vamos lá. A Ana Paula Moreira, parabéns, vereador, pelo trabalho prestado à população da Serra. E outra coisa, você que é eleitor do Arthur, sabe que ele faz um bom trabalho, vai junto, faz comissão e vai para a Câmara no dia da votação e bota pressão nos vereadores. Mas lota, rapaz, se o vereador faz um bom trabalho e você que está nos assistindo
e você vai nos assistir depois, sabe que o vereador cuidou da tua comunidade, mandou verba para a saúde, mandou verba para a tua comunidade, para a tua região, para várias regiões, e você sabe que você vai precisar dele, se ele for gastado, você não vai ter ele mais, junta a comissão, pessoa séria, e vai para a Câmara na hora da votação, e bota a pressão no círculo do vereador, você vai ver como é que rapidinho eles vão pensar, é assim que funciona. Vamos lá, Marcela de novo está inspirada, nossa lei comunitária aqui, participando. Galdino, meu amigo. João Paulo Samora. Aí entrou, João Paulo. Tamo junto, meu amigo Wesley Gulatti da Silva. JP entrou aí, ó. Vereador Arthur, fera demais. Você tá ouvindo aí, né, João Paulo? Tá acontecendo com o nosso vereador. Não vamos deixar o vereador que trabalha nas comunidades, que trabalha na cidade, ser caçado, não. Vamos juntar a turma e vamos pra, lá. Se precisar, eu vou lá fazer a cobertura. Não faz a cobertura lá na hora, não faz bagunça. Vamos lá, Marcela de novo, meu amigo Wesley. Tá todo mundo inspirado. Se não fazer isso, Arthur, não funciona. Felizmente, é assim. Eu falo que aqui em Cariacica, teve, no, na gestão que eu era assessor, juntaram, ia ter uma votação, não lembro o que que era, juntaram aí a comunidade, juntaram, mas lotou a Câmara. Rapidinho o vereador voltou atrás. Porque vereador não depende de quem para ganhar. Do voto. E o voto vem de quem? Então, é isso que tem que fazer. Se tem um vereador sério, vai tirar o que é sério. Você está me entendendo? Vai tirar o vereador que está fazendo um bom trabalho? Não pode isso acontecer. É por isso que, às vezes, a política é mal falada. Por isso que, às vezes, pessoas defamam a política. Diz, tira o vereador que está trabalhando, aí talvez entra outro que só vai lá em questão de dinheiro, não faz nada. Vai para a base aliada do prefeito. Beleza, trabalha. Mas faz tudo que o prefeito quer. É a realidade, eu não estou mentindo. A base aliada do prefeito tem tudo, mas a maioria faz tudo que o prefeito quer. Aí vai caçar um vereador que está trabalhando, vai ficar feio para vocês. Arthur, teve esse processo aí. E os outros vereadores, você tem ligação com eles? Os outros vereadores que estão na parte do processo, estão sendo caçados também? Fala para a gente. Então, esse processo, ele é unido entre os três vereadores da Câmara da Serra. Esse é o processo dentro da Câmara, né? Abriu-se uma comissão, essa comissão está avaliando, vai fazer um relatório e a gente vai votar em plenário. Ah, entendi. Sim. Então, mas a gente está muito confiante. Mas se votar contra, a favor, Cássio? Eles precisam de dois terços. Precisam de dois terços, precisam de 16 votos, mais ou menos. É muita covardia. Só que nós temos vereadores lá que são da base e são coerentes. Ah, não estou aqui para passar pano em ninguém, não, porque é uma escolha de mandato, cara, ser da base. Uhum. Tem gente que é da base, mas não aceita tudo. Então, assim, eu conto com a coerência dos vereadores que sabem que a gente está no nosso papel, porque a gente também não pode fazer uma coisa contra nós, vereadores. A gente vai abrir um precedente horrível para a cidade da Serra, que é começar a caçar vereador por conta de fiscalização. Isso não existe. Não pode. Não pode. Então, assim, a gente tem vereadores lá que tem muito tempo de Câmara, que tem experiência. Vereadores que são novos, mas que têm coerência. Tem vereadores que talvez estejam mais do lado do prefeito e queira ver mesmo cabeças rolar. Mas, assim, nós estamos dialogando, conversando, já apresentamos todas as provas. Nós estamos dentro da lei. Isso que é o mais importante, sabe, Netinho? É isso aí. A gente está dentro da lei. A gente está dentro da prerrogativa legal de vereador. E a lei prevalece, né, Arthur? A lei tem que prevalecer. Porque senão a justiça não vai deixar a ilegalidade também, não, Netinho. A justiça não pode, a gente confia na justiça. Como é que o magistrado vai deixar tirar um mandato por conta de fiscalização? E é o papel do vereador fiscalizar. É, talvez a função mais importante é do mandato é a fiscalização. É isso aí, porque quando você fiscaliza... Fala em fiscalização, eu vou comentar tudo hoje. Eu assisti um vídeo do Muribeca. Rapaz, o Muribeca, ele mata a gente de coração, né? Ele botar um pedacinho de vídeo, eu fico curioso, eu sou curioso. Eu sou viciado nessas polêmicas. Não porque para crescer, que eu não fico lá comentando. Não, eu vou o que é certo. E eu assisti lá o vídeo do Muribeca, o deputado estadual. Muribeca, qual é o nome do Muribeca mesmo? Pablo mesmo? Pablo Aurino. Pablo Muribeca, ó, tá me devendo, tem que vir aqui no meu programa, hein? Gente boa, estive no gabinete dele, me tratou muito bem, cafezinho, muito bem. O Pablo Muribeca, ele fiscalizou uns leites lá na gestão lá. Tava no arquivo. Tava no arquivo, o leite tava... Assim, bota leite em arquivo. Não tem condição. Leite tava em arquivo, tinha bosta e cocô de rato em cima dos leites. Tinha fiscalização lá, os fiscais, tava o pessoal da Vigilância Sanitária. Depois que ele fez essa fiscalização... Tiveram a cara de pau de pegar o leite e trazer para Viana. Para esconder, vamos ser sinceros. Mesmo que doasse para alguém, mas era para se esconder aquilo ali. Ia dar
prestes a vencer. Isso é feio. Então, agora imagina, tem um deputado que faz essa fiscalização. Quantos leitos o seu filho não tomou vencido? Quantos leitos seu filho não tomou, rato passou por cima? Quantos filhos? Aí, quantos leitos? Aí faz a fiscalização dessa, aí quer caçar o mandato do vereador ou do deputado, porque está fiscalizando, isso eu acho ruim, errado. Isso é errado, não existe prerrogativa para isso não, Arthur. Não tem como você fiscalizar e ser caçado porque está fazendo o seu trabalho. Apesar que esse governo não está aí, é assim, né? O governo que entrou hoje aí no Brasil, é assim que isso funciona. Eles funcionam desse jeito aí, caçar é do jeito deles, não sei se na certa sendo assim, mas infelizmente é desse jeito que funciona. Então, fica a minha indignação aí, eu já tô até suado, tanta indignação, não gosto de ver, é injustiça contra ninguém não. Mas, vão para cima, Arthur, que Deus vai abençoar, vai entrar na mente desses vereadores sérios que tem, membro da base aliada, né, coerente, que vai olhar direitinho, e você vai voltar aqui para comentar que deu tudo certo, beleza? Tem mais gente entrando? Vamos lá. É, Caio Dias Luciano, é isso? Caio Dias Luciano. Pergunta para o professor Arthur se ele apoia o atual governo federal do Lula. Nunca votei no Lula, graças a Deus. Esse é dos meus, hein? Eu posso dizer, Netinho, que eu sou um vereador de direita. Dificilmente você vai ver na Cidade da Serra alguém que represente a direita em projetos mais do que nós temos na Câmara. São diversos projetos que defendem a vida, que defendem a família, que defendem a escola sem partido, sem ideologia política, não a transição de gênero de crianças. Então, assim, a gente tem um mandato muito focado também na direita. Só que como a gente é vereador da maior cidade do Estado do Espírito Santo, tem que pensar nos problemas locais também. Então a gente também faz um trabalho muito focado nas comunidades. Mas eu não gosto do governo Lula, nunca votei, acho que foi um erro que o país fez e a gente vai ser penalizado demais por conta do que esse governo está fazendo isso com a gente. Erro não, outra coisa, mas vou falar a palavra. Erro, não foi erro não, outra coisa, mas vou ofender os animais não. Ó, gente, olha só, eu quero só complementar o que ele falou. Às vezes nem precisa ser da direita para entender que a família, ela tem toda a prerrogativa. A família cristã, não seja qualquer religião, Arthur. Tem a família cristã, tem muita coisa que esse governo Lula está trazendo que não tem condições. Eu queria assim, se você quer ser homossexual, você quer ser macumbeiro, você pode ser o que você quiser, você pode ser. Você não é preso para não ser isso, não, mas você não pode tentar induzir os outros. Você pode ser o que você quiser, isso não tem importância, gente. Eu tenho amigo, eu tenho o Manete aqui, o Sargento Manete, que é meu amigo, que é homossexual, casado com homem, passou no Fantástico, na Maria Braga e tudo, é meu amigo. Abraço ele, antes que eu veja, beijo no rosto dele. Brinco com ele, é meu amigo, e ele entende que o que ele faz, ele não tem que obrigar, querer colocar na mente da criança ou do outro, não. Não é questão de ser direito, é de entender que o que você faz, você não pode obrigar ou fazer. Você tá me entendendo? Então, o Brasil ele tem que melhorar nessa parte aí. Gente, você quer ser, pode fazer o que você quiser. Mas não pode também lacrar, querer colocar na mente dos outros que você é obrigado a fazer isso, senão, não é assim. Então, direita ou não direita, tem que ser brasileiro. Tem que entender que a família, ela é tradicional. Falar igual o Lula lá, que um negócio de tradicional. Tem sim, Lula, tem. Eu sou da família tradicional. Eu sou da família tradicional, desde que eu morava na roça. Então, existe sim, não existe para você. Para nós, existe. Direita, centro-direita, seja qual partido, mas tem que ser, conservador, tem que... aqui não pode ter arma. Se você quiser ter arma, você tem. Se não quiser, você não compra. Deixa quem tem. Conservador, não pode também querer aceitar tudo nessa vida, não, porque não tem como. O defender mundo vai a vida pior. Desde a concepção, né? Hoje eu tava assistindo um vídeo hoje, vários vídeos, amigo meu no grupo aqui, de bandido se dando mal. Eu bem feito, ele bem assim, você não é evangélico, sou evangélico. Por isso, o povo, a população tá cansada de assalto. Tá quebrando na porrada. Eu vi o cara pegando ripa, batendo os dois bandidos, derrubaram, tomava. Não sou a favor. Tomaram a arma de simulacro dele, quebraram no pau e chamaram a polícia. Então, o povo tá cansado disso aí. Então, parabéns, vereador Arthur, pela resposta. Falou até demais que nunca votou no Lula.
Mas é isso aí. É isso aí. Não. Falou até de ato. Mas assim, foi uma resposta bem efetiva, bem grande. Vamos lá, tem mais gente falando aqui. Cadê? Ana Paula Moreira, vereador, o projeto Magistrado em Ação. Está com você porque porque se der e vier, queria dizer, tamo junto, bora pra cima. Sabe o que é bonito? Isso aí é um grupo de mulheres do bairro de Jacaraípe. Lá elas fazem aula de zumba, de graça, na rua. É mesmo. Palestra pras mulheres, eventos. Primeira vez que o bairro teve uma festa pras crianças. Um grupo de mulheres que se uniram e estão fazendo a diferença em sua comunidade. E a gente está lá para dar a nossa contribuição. É isso que é importante. A gente precisa ajudar quem quer trabalhar. É isso aí, isso é bom. Quem quer fazer a coisa acontecer, né? Você tá vendo que quer trabalhar, se ajuda. Exatamente. Vamos lá, estamos chegando ao final já, gente. Luiz Henrique, parabéns, vereador, pelas boas palavras boas. Parabéns, vereador, pelas boas palavras ditas, ele quis dizer. É isso aí. Vereador, nós estamos chegando ao final. Tá? Já tem 58 minutos, né? Uma hora de live. Estamos chegando ao final. Quero já agradecer você por tudo que você vem fazendo no município da Serra. Gosto mesmo do seu trabalho. Tem outros vereadores que eu também acompanho lá, gosto do trabalho também, mas você é um vereador que vai para cima mesmo, não tem medo, coloca a cara. Se Deus quiser, vai dar tudo certo lá. Você vai continuar com o seu mandato e mais mandato. Quem sabe aí futuramente um deputado, né? Que Deus abençoe você lá, o seu assessor, a sua assessoria. Quem dera se você fosse aqui de Cariacica, né? Seria melhor pra gente, quem sabe, até trabalhar junto aí. Mas, quero deixar a câmera pra você, precisa deixar suas considerações sem pressa. Agradece quem você quiser. Se quiser comentar mais algo, você pode comentar. A câmera é toda sua. Netinho, primeiro eu quero agradecer a receptividade, tá? Foi uma satisfação vir aqui conversar com você sobre o que tem acontecido na cidade da Serra, sobre o que tem acontecido no nosso mandato, sobre os frutos que nós estamos colhendo, que a cidade da Serra está colhendo do nosso mandato. Colocar um pouquinho da nossa posição política. Acho que político tem que ter posição política. Político tem que dialogar, tem que conversar, mas tem que ter posição política. O morador tem que olhar para o cara e falar assim, cara, nisso aqui eu discordo dele, mas nisso aqui ele é tão bom. O político tem que ter coragem de fazer isso. A gente está vivendo um novo tempo de política. Eu quero agradecer pelo espaço, né? Eu tenho uma equipe que me ajuda muito, a minha equipe, minha assessoria, ela é sensacional. Meu mandato não estaria até aqui tão vigoroso, com tanta entrega, se eu não tivesse a equipe que eu tenho de gabinete. Né? Eu tenho toda uma equipe estruturada, eu tenho uma família maravilhosa, a minha esposa, eu tenho uma comunidade muito acolhedora, que tem estado junto com a gente. Eu tenho eleitores, amigos, apoiadores em toda a cidade, que tem dado esse gás para a gente continuar com a verdade, lutando pela cidade, pelo que a gente acredita, e eu acho que isso que é muito importante. Queria deixar um recadinho aqui para o nosso deputado Pablo Moribeca, que é um amigo de mandato, foi amigo de mandato, deputado Pablo Moribeca, ganhou a eleição com muita coragem, foi o deputado mais votado da cidade da Serra, 23 mil votos. Pablo é um menino com muita coragem, muita vontade, sabe, ele quer fazer as coisas, é corajoso, é trabalhador, gosta de acordar cedo, se entrega. Sabe, se precisar correr algum risco para fazer a coisa acontecer, ele corre. Então, deixar o meu abraço ao deputado Pablo Moribeca, aos meus dois colegas que estão passando pelo processo junto comigo, vereador Anderson Muniz, vereador Darcy Júnior também tem feito um trabalho, vereador Darcy Júnior tem um posicionamento político bem mais parecido com o meu, o Anderson Muniz já tem alguns posicionamentos diferentes, mas a gente consegue dialogar e cada um seguir seu caminho, se respeitando e lutando por cada um por suas causas. Agradeço muito a você também aqui de Cariacica pela receptividade, teve um enorme carinho pela cidade, pelo prefeito, pelo meu deputado federal, que é Messias Donato, que é um amigo do coração. Um abraço. É isso aí, muito bem, muito obrigado, ô deputado, eu tô te profetizando. Muito bem, obrigado, pode. Vereador. É isso aí, o político tem que entender que nunca pode ficar só naquilo, tem que sempre tentar crescer. Amém. Isso aí. Mandar um abraço também pro Moribeca, né, deputado Pablo Moribeca. Tive lá no gabinete dele, não deu para ele vir, mas todo mundo tem seu compromisso, mas ele já deixou em aberto para me marcar uma agenda para ele, a assessoria dele, vou marcar aí, já aproveita, já fala para ele lá, ó, vai lá no Netinho, ajuda o Netinho lá. A gente também quer crescer também nas redes sociais, o Arthur, a gente não ganha dinheiro, a gente ganha aqui de patrocínio. Eu amo fazer isso, quem vem aqui sabe que eu amo fazer isso aqui, né? E você quer ser patrocinador, só ligar pra gente, quer ser entrevistado, que a gente não entrevista político não, gente. É político, empresário, presidente de projeto, presidente da Associação de Moradores, já teve um presidente da Associação de Moradores lá da Serra, não sei se é de Jacaraíba, não lembro o nome dele, ele é do Partido das Mulheres, PMB, alguma coisa, DMB,
Teve lá, teve o cantor lá da Serra, lá, que é amigo meu, Daniel Nascimento, é meu amigo, teve aqui também, gente boa demais. Teve outra cantora da Serra, tal de alguma coisa de trombeta, boca de trombeta, não sei o que, garganta de trombeta, teve aqui. Da Serra, pessoal da Serra sempre vem. Então, um abraço para vocês, muito obrigado, vereador, que Deus te abençoe, que tudo dê certo. Muito obrigado. Gente, não deixe de compartilhar o link, e espero que vai sair os cortes no YouTube, Instagram, do nosso amigo professor e vereador Arthur Costa. Fique com Deus, que Deus te abençoe. Chegamos ao final de mais um programa, e segunda-feira tem mais, se Deus quiser e permitir, nós estaremos aqui segunda-feira, dia 15, 22 de janeiro de 2024. Fique com Deus, um abraço.